Pois é, pessoal, depois daquele vídeo, mais ou menos, eu resolvi fazer só pegar o pedacinho do último aí. Para não falar que eu cortei o vídeo, eu coloquei o vídeo em velocidade maior aí. Para vocês verem que eu cumpri todo o vídeo. Agora vamos reabastecer aqui. Vamos ver se a gente faz melhor do que fez antes. Não gostei do que eu mostrei lá. Podia ter ficado melhor. Como eu falei, na vida real é parecido com aquele ali, mas podemos fazer melhor. Bora lá. Vamos ver se a gente faz melhor do que o anterior. No mínimo tem de melhorar, né?
Em outras palavras, melhorou um pouquinho, só um pouquinho, filho. Só melhorou um pouquinho, filho. Só um pouquinho. Não tô satisfeito, não estou satisfeito mesmo. Mas por hoje é só, pessoal. Esquenta não. Esse trem aqui faz isso com a gente mesmo. A gente quer melhorar, tem de ficar melhor, tem de ficar melhor, tem de ficar melhor. Tem de ficar melhor. Esquece de dar o joinha na hora de assinar o canal, pessoal. Valeu, fui!